Bora receber Pablo Marçal. Correu hoje, já? Correu? Não. Não? E aí? Titi na área, tudo bem? Patrão deixou vocês sair essa hora? Faça uma excepcional tarde. Os hábitos das pessoas altamente prósperas. Tudo que você quiser conquistar na vida, você precisa conquistar algo antes. O que é esse algo? Para quem acha que é reprise aí, o tênis está diferente do outro tênis mais cedo. É de outra cor. Alguém observou ou não? Observou, né? Às vezes ficar preocupado com esse tanto de detalhe é um hábito não tão bom. Às vezes você é da moda, né? Trabalhando na televisão, aí você fica vendo pequenos detalhes. Tudo que você quiser conquistar na vida, você precisa conquistar o que primeiro? Os hábitos. Qual que é o problema de hábito? Ele não vem no primeiro dia, ele não vem no décimo, ele não vem no vigésimo, ele não vem no quadragésimo dia. Hábito é quando você não lembra o que você está fazendo. Tem hábitos simples que vêm em 7 dias, mas são muito simples. Tem uns de 21, tem outros de 40, tem outros que é tipo 99%, é depois de 66 dias repetindo todo dia. Seu cérebro tem alguns surtos em relação a ter um hábito que ele não acredita. Então você pode ficar repetindo, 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 repetindo. Se ele falar, eu não acredito, o que, que vai acontecer? Ele vai parar. Se ele também não tiver patrocínio energético, que é de energia, ou do ambiente, ou da frequência, ou das pessoas, ele também vai parar. E aí está o grande lance. Quer ter um hábito? Chegue o mais próximo possível de uma pessoa que tem este hábito. Eu vim com alguém agora dentro do carro, um cara famoso da internet, e aí eu fiz uma pergunta para ele. Por que, que você não vende esse apartamento seu de 1 milhão e 600 mil que está parado? Pergunta. Está quanto tempo parado? Meses. Mais de ano. Tem o IPTU para pagar, tem um condomínio para pagar. Agora, pensa esse dinheiro aplicado. Se você vender abaixo do preço, a 1,2% que o mercado está pagando. Faz sentido? Vende ele abaixo do preço, 100 mil abaixo do preço. Não, pode vender, cara. Você, em 10 meses você perdeu esse dinheiro já. Em 20 meses você perdeu 2 vezes esse dinheiro. E aí a gente é muito bom com certos hábitos e com outros são nulos, são inválidos na nossa vida. Por quê? Porque você ainda não está perto de gente que tem esse hábito. Você não aprendeu esse hábito, você não treinou esse hábito. Confesso que quase todos os dias eu vou levantar a hora que eu levanto, nessa temporada que eu estou... Eu sempre divido a minha vida por temporada, igualzinho minissérie ou série nova aí do Netflix... Passa, eu, por exemplo, eu vou para os Estados Unidos e eu coloco outro horário para acordar. Eu passo um bom tempo lá, eu tenho uma casa lá. Eu vou fazer um lançamento. Aí aquilo é uma temporada para mim. Aquela temporada eu acordo 4h59 em ponto. A temporada que eu mais acordei no horário específico era 4h37. A temporada de hoje é 3h58. Eu acordo todo dia, 3h58. É uma temporada. Por que isso? Se você falar, eu quero ser assim para sempre, vai ficar chata a vida. Então, uma boa dica de hábito, anota aí. Dividir eles por temporadas. Depois que eu descobri isso, ficou mais simples pegar novos hábitos. Quem é certas temporadas, eu pratico um esporte diferente. E nesse esporte diferente, eu conheço gente diferente, aprendo coisas diferentes, faço negócios diferentes. Qual o problema do hábito? O hábito, ele nunca anda sozinho. Tem um hábito negativo e o positivo. Qualquer um dos dois. Adquirir um hábito. Nunca você vai adquirir só um hábito. Sempre vai ser em par, em trio, em quarteto. Nunca. Você vai escrever isso aí. Um hábito nunca anda sozinho. Impossível. Vou adquirir um hábito de corrida. Começou a correr, vai vir um segundo hábito. Vai mudar a comida. A alimentação vai mudar. Porque as duas andam juntos. Você vai ficar forçando o seu corpo? Inclusive, eu quero dar uma declaração. Eu jogava um pouco, razoavelmente bem, futebol na adolescência. Inclusive, tinha um sonho de ser jogador e tudo. E eu lembro que a minha cabeça, eu sou muito bom de bola. Eu tenho uma certa habilidade. Só que aí, eu fui só trabalhar, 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 trabalhar. E aí, a minha cabeça lembrava que eu era bom de bola, mas meu corpo não respondia. Depois de correr todo dia, treinar, treinar, correr todo dia, eu agora, depois de meses, eu fui jogar bola, eu estranhei, todo mundo estranhou. Ah, mas está jogando bem demais. Eu falei, o que aconteceu?
Aconteceu uma coisa muito simples. O corpo voltou a ter aquele condicionamento de 10, 12 anos atrás, um condicionamento de explosão, de força. E foi tão interessante porque eu não esperava por aquilo. Porque na minha cabeça eu sei, eu sou bom de bola, só que a bola sempre sai. Eu não dou conta de pegar a bola. Sabe aquela coisa? Só que aí seu corpo voltou, a alimentação mudou, você processa mais rápido, você conecta mais rápido, você explode mais rápido. Por quê? Porque tem uma sequência de hábitos que estão andando um do lado do outro que garantem isso. O que é grande verdade? Você vai ter que fazer uma lista de repulsa. Anota aí. Lista de repulsas. Eu vou te dar a primeira, que aí quando você tem esse hábito, aí já começa a anular os outros. Por quê? Porque você não aceita mais, é uma repulsa isso. Por exemplo, você vai colocar um hábito de, em hipótese nenhuma, falar da vida dos outros. Por mais interessante que seja. Ah, beleza, eu vou adquirir só esse hábito. Não vai, vai achar um segundo. Não aceitar ficar perto de gente que reclama. Porque você não fala perto dos outros, é negativo. Aí quando você vê alguém reclamando, já vai ser repulsa para você. Você vai olhar e pensar, mas por que eu vou aceitar ficar perto de alguém que reclama? Ah, Pablo, as pessoas que são luz têm que ficar perto das pessoas. Não. Você tem que cuidar da sua vida. Você não entendeu a teoria ainda. A equação é o seguinte: quanto mais você cuidar da sua vida, mais chance você vai deixar, você vai entregar para alguém que não acreditava nela mesma. E o maior erro da sua vida é querer mudar os outros. Fique em paz, só tem chance de mudar uma única pessoa, é você mesmo. A única pessoa que vai mudar. Alguém fala, e se seu filho for isso? Se seu filho não der certo, o problema é dele, amigo. Mas não vai ser por minha conta. Eu estou dando subsídio, mas eu não consigo mudar nem meus filhos. Eu não mudo a minha esposa. Eu só mudo, fala com a boca assim, eu só mudo a mim mesmo. Pronto, se você tem o poder de mudar a si mesmo, está faltando só os códigos, só algumas coisinhas que você tem que programar no seu cérebro. Vamos lá, quem aqui bebe refrigerante? Levanta a mão. 180 mil pessoas morrem por ano bebendo refrigerante. É o suficiente para você parar? Fala a verdade, sim ou não? Não. Você fala, ninguém na minha família morreu bebendo refrigerante. Você já foi em algum velório que alguma pessoa falou, eis aqui alguém que morreu por causa do refrigerante? Já foi? Como você não viu nenhum velório, você não acredita nesse dado. São 180 mil pessoas. É um pouco de gente, sim ou não? Isso me convenceu. Você sabe por quê? Não é porque eu tenho medo de morrer, é porque eu pensei, eu sou cristão e não, ah, nessa época, eu não tinha coragem de morrer pelo evangelho e tem gente morrendo pelo evangelho com refrigerante. E eu criei essa âncora na minha cabeça, parei de beber em 2015. O que acontece? Quando você cria esse hábito, aí você começa a valorizar tanto a sua vida, eu fui e troquei ele por água com gás, que é muito mais saudável que beber o refrigerante. E o refrigerante, quanto mais escuro, pior. Então, se você quer beber um refrigerantinho, quanto mais claro, menos ruim. Mas é ruim. Agora, bebeu água com gás? Bebeu. Você vai ter que trocar por outra coisa, porque a água com gás é gás carbônico. Seu corpo fica o tempo inteiro tentando expulsar gás carbônico. Se seu corpo fica militando em tirar o gás carbônico e você tenta colocar para dentro, você é um imbecil. E às vezes, alguns de vocês, por eu falar nesse linguajar, não vão mudar. Mas se for científico, você vai mudar. Mas se sofrer com alguém dentro de casa, você vai mudar. Mas se você ver um vídeo na internet com a pessoa que você admira, talvez você vai mudar. Eu quero que você entenda o seguinte, você vai anotar assim, precisa arrumar um jeito. Aí anota o que é o jeito. Um gatilho emocional. Todos precisam de uma âncora, que é um gatilho emocional, para gerar a tal da mudança, senão não muda. Não tem como, tá? Se for filosófico, religioso, se fosse religioso, ninguém ia comer porco, porque era só arrastar a tradição judaica falando que não come porco, certo? Isso é tão forte que por gerações isso foi se arrastando e agora a gente está tendo uma dilaceração cultural. Eu tenho um trabalho social lá na África, inclusive estava acabando de fazer uma transferência vultuosa para lá, para terminar de construir as casas que tem lá, e aí... Um dia eu falei, com a maior inocência do mundo, e falei, ó, na próxima vez que eu vier, eu vou matar não sei quantos cabelos de gado, um monte de porco, um monte de ovelha. Aí acabou a festa, todo mundo ficou olhando para mim. Aí um cutucou, aqui ninguém come porco, é pecado. Aí eu falei, a fulana comeu rato, não comeu? Faltando comida? Comeu. Rato pode? Em necessidade, acabou comendo o rato, mas o porco não. Vai fazer o quê? Se a cultura da pessoa tem uma camada de frequência que ela não come, então deixa os porcos viver, né? Melhor, né? Vamos nós comer os porcos e você come outra coisa.
Uma hora alguém fala para mim: o que você acha dos veganos? Cara, assim, o tanto que eu gosto de picanha, eu apoio esse pessoal vegano. Porque se você for lógico, não tem stand de picanha para nós tudo. Alguém prometeu um negócio que não tem como. Estou falando sério. E eu sei que não entende de carne, a maioria das picanhas que você compra não é picanha. Só olhar só. Você dá uma olhadinha na carne, é colchão aquilo lá. Não é picanha, mas o cara corta no triângulo, igualzinho. Você fala, é picanha por causa do formato. Você quer realmente ter uma vida altamente próspera? Sim ou não? Sim. Copia a vida de alguém que é altamente próspero. Pablo, e aí, eu vou virar a pessoa? Vai. Só não vai ter a conta bancária dela. Se tivesse a conta, você imitaria 100%, sim ou não? Pois é, mas a conta você só vai ter se você for bom de problema, que é um ótimo hábito. Amar problema. Quem ama problema não fica nele, resolve rápido. O problema fica debaixo do pé. Pablo, me dá hábito aí. Se eu acordar cedo igual você, não, não vai não. Ó, então eu não quero esse hábito, mas eu posso te garantir uma coisa. Se você acordar mais cedo que todo mundo, você está num ambiente onde tem uma energia tão boa, porque não tem ninguém reclamando, não tem ninguém buzinando, não tem ninguém enchendo o saco. A energia de qualquer lugar, se você acordar antes de qualquer pessoa, é maravilhosa. Se você acordar juntinho, assim, um pouquinho antes da luz da aurora, o romper da aurora, você não sabe a energia que seu corpo tem. A gente é afundado em tecnologia, os nossos hábitos são moldados pela grade da televisão. Não sei se você sabe. O horário mais nobre da televisão não é nobre porque você fica acordado. É porque eles descobriram que arrastar você numa programação, naquele horário vai ser o ápice. Aí você fica acordado para assistir o horário nobre. E o horário nobre é tarde. Os antigos dormiam de 10 a 12 horas por dia. Vocês estão dormindo 6 ou 7, né? Dependendo, está dormindo 4, 3 empregos, virou o pai do Cris. São hábitos que não vão te fazer enriquecer, acredite. É, mas eu preciso pagar as contas. É melhor você diminuir as contas. Expandir isso aqui mais, ter um pouquinho mais de paciência do que ser um burro de carga. Porque esse hábito nunca enriqueceu ninguém. Apesar de parecer que alguns prosperaram por isso. Vocês estão entendendo ou não? Então tá bom. Alguém tem dificuldade em processar pensamentos rapidamente? Levanta a mão. Tem dificuldade? Se eu te falar que você é água, você acredita? Não acredita, né? Quase tudo que eu falar, vocês não vão acreditar. Vocês vão falar, água? É água. O cérebro é 90% água, o corpo 70% água, o planeta 70% água, vocês só precisam de água. 5,5 litros para homem, com estatura mediana, e uns 3,8 litros para mulher, com estatura mediana, é o tanto de água que você precisa. Aí vai calcular quanto de água? 400 ml você bebe por dia. Bebe 1 litro de coca. E aí o que acontece? Uma coisa que talvez você não aprendeu, um hábito terrível. Seu potencial de hidrogênio, que é o seu pH, está o quê? Ácido. E aí seu pensamento não explode. Então qual que é um bom hábito? São hábitos simples, tá? Que eu adotaria depois dessa palestra. Depois desse encontro, hábito número 1, beber água. Na marra, mas beba. Hábito número 2, vá correr. Não dá conta, caminha todo dia. Esse negócio de ficar muito tempo em pé vai fazer você sempre ter um esqueleto muito bom. Até você chegar aos 100 anos de idade, você não vai ficar curvado. Só de ficar em pé, viu? Se você aprender a ficar em pé, eu fico aqui falando adoidado, posso ficar 14 horas sem nenhuma dor. Se você aprender a ficar em pé, isso já vai mudar seu esqueleto. Andar. É uma coisa muito boa para você saber. Terceira coisa que você tem que fazer: não coma igual porco, igual você está comendo. Isso tudo é emoção. Você está comendo um prato de emoção e aí sua barriga está desse tamanho por causa disso. Pablo, o que eu faço? Eu tenho muita fome. A maioria das vezes você tem a sede. Você confunde sede com fome. Você parece um bicho do mato, inclusive. Fala todo mundo, fala assim para instalar um drive para você ficar repetindo todo dia que vai funcionar. Fala assim, ó, não é fome. É sede. É sede. Quer que eu te provo? Enche a cara de água para você ver se você fica com fome. Fica? Não fica? Ah, chama a técnica para acabar com a fome. Não. Você vai beber água no tanto que você precisa. Mulher 150 ml por hora e um homem em atividade normal 200 ml por hora. Se você beber esse tanto de água, você fica sem fome de verdade. Então, põe na sua cabeça, você que é desesperado e come igual o Tasmania, ou então igual um porco. Pensa um pouquinho, coloca um pouco mais de água. Aí você fala, quer dizer que essas pessoas prósperas são assim? Deixa eu te falar, as pessoas altamente prósperas preocupam com pouca coisa.
Como que eu preocupo com pouca coisa? Vou te dar uma preocupação. Os rins é uma grande preocupação ou não? Imagina você fazendo uma hemodiálise. Eu acho que é uma das piores coisas que o ser humano se submete. Só que você só vai levar a sério na hora que alguém bater na porta e falar assim: se você não fizer, você vai morrer. Por que foi? Não cuidou. Fumar, tá tudo bem. Depois vai pegar um negócio, como é que chama? Enfisema pulmonar. Deixa eu te explicar uma coisa. O jogo não é o tanto de dinheiro que você acumula, mano. O jogo é o tanto de paz, o tempo de paz que você governa. Você vai lembrar disso. A pessoa mais sábia que existiu chama-se Salomão, 40 anos de governo sem guerra. Como? Posso te contar. Quem começou esses hábitos, quem começou a sua governança não foi ele, foi o pai dele. O pai dele foi extremamente radical naquilo que acreditava. O filho ficou 40 anos sem um dia de guerra. Na nação mais perseguida desde o primeiro dia até o dia de hoje. Se você não sabe, a nação mais perseguida até hoje é atacada quase que diariamente. Tem o melhor sistema antiaéreo do mundo, chama Israel. Um cara conseguiu governar por 40 anos. Sabe por quê? Porque simplesmente buscou um negócio chamado sabedoria. Pablo, pessoas altamente prósperas, o que elas pensam? Elas pensam menos em filosofia e agem mais por lógica. Não é só a razão, mas a lógica. Pablo, o que você está falando? Quem é empresário aqui? Levanta a mão. Grande parte aqui é empresário. A empresa não é os processos, não são processos. A empresa não é a filosofia. A empresa, logicamente falando, é um controle de energia. São três hábitos que qualquer dono tem que ter. Inclusive, eu estava praticando um agora. Eu estava dentro do meu camarim liberando os pagamentos de várias empresas. Eu mesmo faço. Tenho CFO. Tem uma equipe, acho que a maior equipe de todos os meus negócios é o financeiro, onde tem mais gente. É o lugar que eu gosto de maior detalhamento, a gente tem um hábito impressionante. Eu mesmo olho linha por linha, assim, ó. E antes de aprovar, eu leio tudo, ainda mando um monte de áudio e falo, só aprovo depois que me entregar isso aqui, eu quero essas faturas detalhadas, eu quero os detalhes disso. Um hábito muito bom para você que é empresário, cheque o dinheiro entrando e cheque o dinheiro saindo. Isso vai mudar tudo. Sua capacidade de administração, você pode transferir ela para outro, mas o dinheiro entrar e o dinheiro sair, não abra mão disso. Pablo, a gente fatura bilhões, dá para ver ainda. Aí a escala vai aumentando, você não vai mais olhar centavo, nem milhar, talvez você nem vai olhar milhão se você chegar nessa escala. Mas tem esse bom hábito. Pessoas altamente prósperas, elas são produtivas. O que elas fazem com o dia delas? Elas sabem o que é produzir. E aí talvez você não aprendeu, vou te destravar agora. Produzir às vezes é tirar um dia de descanso, você está produzindo. Sabe o que é produzir? Você vai escrever, para quem não sabe. Produzir é fazer aquilo que eu projetei. É só isso. O que você projetou hoje? Tirar um dia de descanso. Conseguiu descansar? Foi 100% produtivo. Hoje é um dia que eu vou ler. Hoje é um dia que eu vou investir em network. Hoje é um dia que eu vou fazer isso. Conseguiu fazer o que você falou que ia fazer? Você foi 100% produtivo. Só que você acha que ser produtivo é puxar uma carroça com 7 toneladas de pedra. E não é isso. As pessoas altamente prósperas, elas têm um hábito, anota o hábito, fazer pergunta. Quem não é altamente próspero, qual que é o problema da pessoa? Ela não faz pergunta, ela vive afirmando. E quem afirma sempre é vítima. Vamos falar com a boquinha? Fala assim, quem afirma sempre é vítima. Eu não conheço um governante que sai afirmando. Ah, não. Ele faz pergunta. Ele fala a mesma afirmação com a interrogação no final. Para quê? Para transferir um ônus para a pessoa. Ela que tem que responder. É, mas eu estou vendo com os meus olhos. Pois é, seus olhos têm um problema. A ilusão de ótica engana seus olhos. A distância engana seus olhos. O calor engana seus olhos. Um dia você vai descobrir. Na aviação você vai ver que seus olhos não são tão importantes, né, comando? Por isso que a gente usa os instrumentos. Eu comprei um granil por causa disso. Assim, ó, meus olhos não estão enxergando nada. O helicóptero está voando guardado dentro das nuvens. Eu nem sei o que está acontecendo, mas os instrumentos sabem. Se depender dos meus olhos, eu odeio esse tipo de voo. Teve um dia que eu quase desmaiei dentro do helicóptero. Eu falei, não, helicóptero não, volta. Era um 429. E aí eu tô guardado dentro da nuvem e eu falei, o que vai acontecer? Guardado, igual avião. Eu falei, mas não é avião. Aí eu fiquei numa crise braba alguns anos atrás. E os caras, tá tudo bem, tá tudo projetado aqui, ó. Seus olhos não suportam ver certas coisas, mas seu coração suporta. Os instrumentos adequados de navegação suportam. Vocês entenderam ou não? Hábitos de alguém que é realmente próspero.
Tudo que essa pessoa se envolve tem ROI. Anota aí. Envolver só com aquilo que dá ROI. R-O-I. Retorno sobre investimento em português. Pablo, como assim? Só o que dá retorno. O retorno é sobre dinheiro? Talvez. O retorno é sobre uma conexão? Talvez. O retorno é sobre aprendizado? Uau, melhor ainda. Dinheiro, você usa numa viagem, acaba. Você compra uma comida, acaba. Aprendizado acaba quando? Quando você para de compartilhar. Anota esse código aí que ele é bom também. O aprendizado acaba quando não transborda ele mais. Ele acabou. Pablo, eu estou praticando. Então, só para você saber, esse é um nível de transbordo. Porque se você está praticando e dando a chance de alguém ver, você já está transbordando. Chama, é um transbordo passivo, mas você está transbordando. O ativo, parei para te ensinar. O que é multiplicável? Não, eu parei para pegar na sua mão, só solta na hora que você for. Então tem uns níveis diferentes. Mas só de você praticar algo, você continua fazendo aquele aprendizado ser multiplicado. Se você tem uma técnica de bater na bola de um jeito e nunca mais usa, o aprendizado morreu em você. Alguém que é altamente próspero, o que eles fazem? Só fazem aquilo que dá retorno. E se for próspero de verdade, nunca começa pela grana. Nunca começa pela grana, começa pelo aprendizado. Porque se você aprende, você não depende. Vamos repetir essa? Fala assim, quem aprende, não depende. Quantas coisas hoje você é dependente? Quantas? Você sabia que quando você tem uma necessidade de aprovação com a pessoa, é porque você depende de algo que ela tem e você não tem? Porque se você tivesse, ela ia falar, não estou nem aí, o que você acha? A gente às vezes fica deixando as pessoas julgarem a nossa vida porque a gente acha que não tem o que a pessoa tem. E na verdade isso é uma besteira. Eu sei que você não acredita, mas eu vou falar mesmo assim. Você tem tudo. É papo de coach. Não, é papo de Deus isso aí. Deus não falha na produção dele. Só que tem um problema. Ele escondeu. Por isso que você não acredita. Eu já fui garimpeiro com meu pai, 1996, garimpo de Esmeralda, paraíso do Tocantins. E aí eu lembro que meu pai saiu com o propósito de caçar Esmeralda. Encontrar, né? Escavar. E aí no meio do caminho achou rubi, no meio do caminho achou ouro, no meio do caminho foi fazendo mil coisas, desesperou. Tem um negócio real que é assustador, chama febre do ouro. A pessoa fica com estado febril mesmo. E a pessoa só fica falando daquilo. Meu pai entrou nessa febre. E foi muito interessante o aprendizado lá. Você trabalha explodindo com a lambretinha, com a pontinha de diamante, furando, dinamite, estupim, tss, e abrindo buraco, colocando os anéis de cimento para segurar, senão desmorona tudo na cabeça do povo, e descendo e fazendo uma estrutura monstruosa para achar a pedra preciosa. É tão injusto, cara. Algumas pessoas descendo, fazendo buraco de 30 metros de fundura. E um cara vai passar a mão assim num capim e acha uma esmeralda flor da pele. Fila da mãe. A cara do meu pai, a cara dos garimpeiros com ele, falava, por que que Deus é assim? É porque você não entendeu o seguinte. Tem algumas pessoas que têm seus talentos à flor da pele. Não são todos os talentos e nem são todas as pessoas. Realmente, tem gente com as coisas à flor da pele. Mas é engraçado, são os que menos aproveitam. Porque não tem esforço naquilo. Mas dá uma inveja natural, porque um ser humano, ele que está esforçando para ter a mesma coisa, escava a 30 metros de fundura e não acha, o outro passa a mão em cima de um capim. Eu vi a esmeralda sair assim, à flor da pele, do chão. Foi uma das coisas mais loucas do mundo. Pablo, e daí? E daí é o seguinte, você foi feito do pó da terra. Quando Deus criou a terra, ele escondeu isso na terra. Ele escreveu que a glória dele é esconder as coisas, melhor, é encobrir as coisas. E a glória do homem é descobri-las. Quem está anotando, anota assim, ó, a glória do homem é descobrir as coisas. Não foi Deus que criou o foguete, mas foi Deus que criou o espaço. E o homem está descobrindo um jeito de chegar lá. É massa demais. O homem não criou nada. O homem só está descobrindo as formas de governar aquilo que Deus falou. Vai lá, deixa eu ver você fazendo. É muito gratificante ser um ser humano e ter certeza que eu não preciso criar nada. Nada. Eu só preciso arrumar formas de governar sobre essas coisas. Mas como que eu vou governar? Não se governa sem os hábitos de governante. Escravo tem hábito. Sabe qual que é o escravo? O hábito mais poderoso que existe na vida do escravo? Vocês vão assustar, posso falar? Tá prontos? Estão prontos?
O principal hábito de um escravo, Davi, é estabilidade. O que o escravo quer é estabilidade. Estabilidade? Vou explicar para o Davi. Tem quantos anos, Davi? Seis? Seis? Eu sou bom de memória, hein, Davi? Estabilidade é aquilo que não existe. É assim que eu vou te explicar. Só na cabeça de quem criou uma fantasia para conseguir se defender por algum tempo. Mas não tem. Vou dar um exemplo. Se estabilidade existisse, os funcionários públicos da Venezuela tinham emprego, mas a Venezuela não tem nem papel higiênico. Estabilidade existe? Não. Se estabilidade existisse, alguém foi condenado em 3 instâncias, 9 processos, sabe de quem eu estou falando? Se estabilidade existisse, ele estava preso até hoje. Como ela não existe, alguém foi lá e faz o que quer no jogo. O jogo é mudado. A estabilidade, se você quiser ser criança o tempo inteiro, ela é tão estranha que você não vai ser criança o tempo inteiro, mas você vai ser um adulto infantil. Só que você tem bons treinadores, isso não vai acontecer. Mas a estabilidade é o seguinte, é como se você fosse o Davi de 6 anos, tentando ser o Davi de 6 anos com 36 anos. A sua mente pode continuar infantil e imatura, mas você é um adulto. Então não tem como manter essa estabilidade. Hã? Boa. Ferrou. Com ovo na cabeça. Não pode. Não pode. Aí fica mais. É isso. Parabéns, Davi. Uma salva de palmas pro Davi. Quer ter um hábito de alguém que é próspero? Sim ou não? Sim. Quando você for no restaurante, não compre pelo preço. Pá, mas se eu não der conta de pagar, não entre. Estou falando sério. Estou falando, assim, tem gente que dá aula de coisa que não sabe. Eu dou aula de coisa que eu vivo. Eu defendo inteligência emocional, que foi a palestra mais cedo, porque, você acredita? Não foi uma pessoa que me apresentou, eu não tive a chance de ouvir uma palestra. Eu estava na academia de direito, e eu, nossa, assim, eu estava esgotado com esse assunto de direito. É engraçado. Quando você está esgotado, você tem que caçar uma outra coisa para você fazer. Entrei na biblioteca, virei na ala de psicologia, primeiro livro. Putz, que grande dia da minha vida. Sabe que ano foi esse? 2006. Em 2006, virando na biblioteca, aparece o livro de um cara que foi meu mentor, tive com ele pessoalmente, um PhD de Harvard, chamado Daniel Goleman. E o livro é Inteligência Emocional. Eu, que inteligência que é essa? Nunca tinha ouvido falar na minha vida. Peguei o livro do Goleman e estudei. Fiquei doidaço no assunto. Peguei o próximo livro do Joseph O'Connor e John Seymour, que é Manual Prático de Programação Neurolinguística. Aí eu li o livro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu falei, agora eu quero ler esse próximo livro, A Força Mágica do Apelo Emocional. Aí depois eu fui ler do Roland Polas, que é O Corpo Fala, e no PR não sei das quantas. Aí comecei a estudar o cérebro. Aí um dia eu esbarrei em neurociência. Aí outro dia, física quântica. Eu falei, mano, o que é isso aqui que eu nunca vi falar? E aí eu fui na galera de psicologia fazer pergunta. E aí, vocês estudam esses trem? Não. Eu falei, mas o que isso está na área de psicologia? Na faculdade de psicologia, a galera não estudava aquilo, era muito novo. Eu era da... Em 2006 eu era instrutor de treinamento lá na Brasil Telecom. Eu cheguei e comecei a falar de inteligência emocional. O povo olhava para mim e falava, tá bom. Tipo, ninguém falava disso. Era um negócio muito fechado. Era coisa corporativa e de quem pagava caro para empresas americanas vir treinar aqui. Não tinha esse negócio. E isso mexeu muito comigo. Sabe o que aconteceu? Enquanto a minha inteligência emocional e os meus hábitos iam aumentando, eu comecei, infelizmente, a desvalorizar a tal da faculdade de direito. E quanto mais eu aumentei os meus hábitos e mais próspero eu fiquei mentalmente, menos eu vi aquela grande empresa como uma grande empresa. Nada contra, aprendi muito. Talvez um dia vai ser minha. Eu olhei para aquela empresa chamada Oi e falei, você aqui é pequeno demais. Aí alguém falou, você está surtando com esse trem de inteligência emocional. Você está achando que você é o governante. Eu falei, não está achando, não, tenho certeza. É muito ruim ter certeza e não ter a certeza no banco. É muito ruim isso. Quando você tem certeza de um negócio, você pega o cartão, o aplicativo, sei lá, não tem nada lá. Agora você imagina, estudar inteligência emocional, conhecer o mundo espiritual,
ficar forte fisicamente, ficar bom de network, ficar bom de modelagem, tirar uma vida para aprender, aumentar sua lista de repulsa, de renúncia, de curtir a vida doidada, e você fala, peraí, o que está acontecendo? Cara, que vida é aquela que alguém me mostrou? O máximo eles conseguiram enxergar. Por que a maioria das pessoas não são prósperas? Porque elas não esbarraram num livro, elas não esbarraram numa pessoa, elas não esbarraram num lugar, elas não fizeram uma listinha de coisas que elas odeiam. Aí vai pegar a sua lista de ódio. Qual que é a sua lista de ódio? Eu odeio ladrão. Só isso? Na lista de ódio de uma pessoa normal, só tem outras pessoas. Na lista de um vencedor, só tem coisas em relação a ela. Eu odeio preguiça, então eu não vou mexer com isso. Eu odeio fofoca, não o fofoqueiro, porque o fofoqueiro precisa de ajuda, inclusive você está precisando. Então, na sua listinha de repulsa, evite colocar pessoas. Coloque você mesmo. Ah, eu odeio o diabo. Tá tudo bem, mas o que o diabo representa em você? O mal. Não pratique essa miséria, que essa é a própria pessoa do diabo. É fácil você colocar na sua lista de repulsa gente, é só você não chegar perto dela, mas isso não vai te mudar. Agora, se você tiver repulsa com isso, mesmo que você leve prejuízo, você vai fazer o que precisa ser feito. Pessoas altamente prósperas, elas não falam que uma coisa é cara, a não ser para se exibir. Quando uma pessoa altamente próspera fala assim, isso aqui é muito caro, aí ele está falando dele. Mas uma pessoa altamente próspera não usa a expressão caro, porque caro significa duas coisas. Essa coisa não é do perfil dessa pessoa ou não dá ROI para ela. E tem como, te explico. Comprar uma Ferrari para duas pessoas pode ser caro para um e barato para outro. Como? Se eu comprei a Ferrari para aparecer, isso não vai me dar retorno, foi caro. Pablo, baixa um exemplo para nós melhorzinho. Tá bom, iPhone 14 Pro. Não uso para nada. Caríssimo uma máquina dessa. Faço dinheiro com isso na internet. Barato demais. Imagem boa, velocidade, não trava. Um iPhone que costuma travar é porque seu cérebro trava, é alguma coisa sua. Porque não faz sentido, eu nunca vi. Eu não vejo um iPhone travar. Aí você fala, meu trava. Eu sei por quê. Parou de prosperar. Deixa eu contar um segredo do iPhone travando. Ele só trava depois de 18 meses. Vocês pegaram o código ou não? Se você parou de prosperar, ele já está programado para não funcionar depois de 18. Tanto é que eles têm uns processos de centenas de milhões de dólares nos Estados Unidos, que descobriram que tem uma obsolescência programada dentro do iPhone para você começar a ficar irritado e desfazer do aparelho. Não é que ele trava, é você que travou. Vocês não pegaram, né, o que eu falei? Quem entendeu de verdade? Quando eu falei que o iPhone não trava, ele não trava, foi você que travou. É porque você fica com o mesmo iPhone 18 meses, entendeu ou não? Será que eles pegaram, Maranhão? Se você tem gente aqui com iPhone 8, como você consegue? Eu sei por que você consegue, quer saber ou não? Gente travada pode usar o iPhone 4, porque é da mesma velocidade. Pegaram o código? É porque assim, os iPhones novos, eles rodam processadores diferentes para programas diferentes. Mas como você não muda, o iPhone 4 é a sua cara. Mas não vamos longe, não. Esquece o iPhone. Isso é um Windows 95. Faz sentido ou não? Então tem que mudar. Sabe o que é interessante? É que tem como você mudar seu hardware. Eu vou te contar que jeito que é a sua cabeça. Você é uma máquina de última geração, mas parece um Pentium 2. Por que que parece o Pentium 2? As memórias estão lá dentro, os processadores estão lá dentro, mas você usa 1%. Então parece um Pentium 2. Você precisa fazer o quê? Aqui vocês vão anotar. Não hardware. Hardware precisa de resultado para ele ficar mais forte. Escuta. O hardware, que é o físico, estou arrepiado de falar isso. O hardware só vai ganhar mais potência se ele for treinado. Presta atenção no código. Código fresco. Se você quiser ter um hardware com a cabeça física que você toca mais forte, você precisa treinar ela. Ela não vem liberada. Ela é como se fosse um videogame com a fase 1 liberada. Tem que ir ganhando as fases. Aí seu hardware fica forte. E o que faz o software ficar forte? Avançar em mentalidade. Software é mentalidade, hardware é o cérebro. Então, se você quiser anotar, porque não sabe, escreve assim, mente é igual a software. Software com W, W-A-R-E, software, programa. E o hardware, que é a máquina,
Essa é seu cérebro. Então, o cérebro e a mente, para quem não sabe, são duas coisas diferentes. Qual que é a grande perspectiva do Elon Musk? O Elon Musk tem certeza que ele não vai morrer sem conseguir fazer isso. É o que ele está fazendo agora. Mapeando o cérebro inteiro para copiar a consciência dele e não morrer nunca mais. Para quem não sabe, a gente não vai morrer nunca. Nossa consciência também não vai morrer. Ela desconecta de um corpo, depois vai voltar todo mundo. Ah, como que você sabe disso? Você vai ser julgado por tudo que você fez. Como é que vai ser julgado sem ter consciência do julgamento? O Elon Musk quer só sintetizar um negócio que já existe. Não sei se você está entendendo o que eles estão querendo fazer. Existem vários corpos nos Estados Unidos que estão congelados. Desde a década de 50. Vocês sabem disso ou não? Estão todos congelados no nitrogênio para voltar esse povo e voltar a consciência deles no corpo. Eles não estão malucos, isso vai acontecer. Quem que fala isso, pelo amor de Deus? A Bíblia. Só que você não precisa congelar seu corpo. Lá está escrito assim em Apocalipse. O mar vai entregar os mortos que estão no mar à terra. Isso é louco, vai ser a cena mais assustadora. Os dias estão ficando tão complicados que antigamente Apocalipse era um terror na cabeça de todo mundo, sim ou não? Mas o trem está ficando tão ruim que está virando esperança. É um povo governando, você vai ficando num pavor. Vai, Apocalipse! Cadê os cavaleiros? Eu prefiro os cavaleiros do que esse cara aí governando. O trem está tão complicado que essa semana e agora 30 prefeitos do Nordeste estão querendo fazer uma revolta porque está sem dinheiro. Eu achei da hora esse negócio. Gente, presta atenção. Você imagina o tanto de gente que está investindo centenas de milhões e milhões de dólares para copiar a própria consciência e encapsular no próprio corpo. Os caras estão congelando desde 1950, moço. Nós estamos em 2023. Como você descobriu isso, Pablo? Eu fui ler um artigo, e no artigo estava escrito que uma família, né, de um jogador americano de beisebol, que fez isso, né, perdeu toda a fortuna, porque não dá conta de pagar mais o congelamento do corpo. E eu falei, que congelamento de corpo? Congelar para quê? E os caras estão lá numa experiência científica querendo trazer o cara de volta. Eu estou assustado, eu acabei de fazer meu livro número 40, 40. E aí eu estou assustado porque eles colocaram um programa, uma inteligência artificial para virar eu. E é muito ruim, sabe por quê? Porque eu já mudei tantas convicções, eu já evolui tanto, só que a inteligência artificial quer brigar comigo. É tão ruim quando a inteligência artificial ouve seus 800 vídeos, ela ouviu, ela está terminando de pegar meus 40 livros, toda a minha linha filosófica, meus princípios, tudo do jeito que eu penso, vem discutir comigo e ganha de mim na discussão. É, mas você não pensa assim, penso sim, eu mudei. Não, mas as pessoas não mudam, aí começa, aí eu falo, mas que caralho, desculpa. Quem é você, demônio? É o demônio que fala do passado, eu já mudei, eu não penso assim mais. Vocês estão por fora. A consciência de vocês é tão... Posso falar de verdade ou não? Porque não expandiu, com todo respeito. Você é mais semelhante ao Criador, mas você não sabe. Você se acha um macaco, né? Não é eu que estou falando, é o Darwin. Aprendeu na escola. Aprendeu ou não aprendeu? Essa geração é tão louca que você aprende na escola que você é filho de macaco, mas se chamar o outro de macaco é racismo. Não entendi, não, hein? Para de falar isso na escola, hein? Saiu da escola, macaco, pode aprender. Aí lá dentro, não, você é filho do macaco, tá certinho, o Darwin que falou. Não, eu sou de Gênesis. Não, você é preconceituoso com macaco. Olha que loucura. Vocês entenderam ou não? Se você levantar numa sala e falar que não é filho do macaco, mas é filho do Adão, aí você fala, não, isso é preconceito com macaco. Mas se você chamar o de macaco, é racismo. Você tá perdido, filho. Chama o Apocalipse, é melhor. Qual que é a grande verdade? Quando você ouve aquela palavra próspera, tem até um cifrão ali, ó, para chamar a atenção. Fala a verdade, você pensa em dinheiro ou não? Dinheiro é moedinha de jogo. Você pode jogar também sem um dinheiro. Alguém pergunta como? Cara, constrói uma vida. Vai fazer uma casa 100% sustentável. Hoje eu comi o feijão que eu plantei, não, foi um funcionário que plantou. Um feijão que o funcionário da minha fazenda plantou. E aí hoje... Foi tão bonita aquela cena, os ovos vêm lá da fazenda, e eu estou lá pegando um feijão, eu olhei e o Lourenço não quis, porque o feijão é diferente. A Carol pôs só um pouquinho, aí eu fiquei olhando para a mesa do almoço, ninguém comendo feijão. E eu, me dá os feijão de vocês aí, a gente põe separado o feijão, eu fico comendo feijão e falando, rapaz, eu fabrico feijão. E comendo aquele feijão e pensando, sabe qual foi a ideia que eu tive hoje?
de fazer, né, eu comprei um restaurante, aí veio essa ideia, eu estava viajando por causa do feijão, fazer uma comida 100% produzida na minha própria terra. Tá vendo esse bife aqui? Esse bife aqui era o Jorge, o boi. Eu que matei. E criei também. E aí veio isso tudo aí, eu desliguei e falei, que feijão gostoso. Sabe por quê? A gente perdeu a capacidade, a gente não sabe plantar um feijão, cara. Não sabe tirar um leite. Tem alguns filhos ou netos de alguns de vocês, acham que o leite dá no supermercado. Na caixinha, tipo assim, nasceu lá dentro. É uma caixa que brota leite. Tem como você jogar sem precisar da grana. Adquire a terra, a sabedoria do cultivo e vive só com o que a terra produz. Gado, ave, peixe e vegetais. E fica lá, ué. Enquanto alguém estiver no governo, compra uma carabina. Se aparecer o pessoal lá que não tem nada para fazer... 190 não vai ajudar, porque o 190 não pode ajudar nesse governo. É o governo do narco-estado, né? Bandido tem vez, os bandidos precisam de duas chances, você não precisa de nenhuma, você tem que ir na sorte. Mas não precisa da grana, depende do jogo. Pablo, é o seguinte, eu quero usar minha vida para valer a pena, eu quero que todo mundo veja, eu quero incentivar mais gente. Aí você precisa de ficha para jogar, tipo a máquina de videogame. Eu quero que você entenda que o dinheiro... Para você ganhar esses hábitos, e daqui você pode sair muito forte, vai depender do jogo que você quer jogar. Posso te falar? Senão você não precisa desse tanto de dinheiro. O que eu mais vejo é gente, nem precisa de tanto de dinheiro, passa para mim que eu resolvo. Daqui. Realmente, Deus ele não vai investir na maioria de vocês, por enquanto, porque vocês não sabem o que fazer com isso. E uma grande qualidade da identidade de Deus chama-se investidor. Abre Mateus 25, você vai entender. Parábola dos talentos. A um ele deu um, a outro ele deu dois, e a outro ele deu cinco. E está escrito, e deu de acordo com a capacidade. Putz. Ele deu um, aguenta um, vai lá. Aí um fez o quê na história? Enterrou. Dois, saiu, negociou, voltou com quatro. O outro que recebeu cinco, negociou, voltou com dez. O que tinha dois e o que tinha cinco ouviu a mesma fala na parábola. Falou assim, ó, servo bom e fiel. No pouco foste colocado e você foi fiel, então agora no muito eu vou te colocar. O que, que é o investidor? O investidor está te testando. E na sua primeira rodada de teste você cai. Uai, vamos apertar o reset. Try again. Vamos jogar de novo. Tente de novo. O seu grande problema é que você não está numa missão para Deus. Seu negócio é arrumar as fichinhas do jogo para você ter uma boa casa. E é legítimo, você pode fazer isso. Tá? Você tem que escolher para você entrar mesmo, para ter uma vida altamente próspera, se você joga o jogo dele ou você joga só o seu. Ele não tem ciúme do seu jogo. Ele sempre vai ser pequeno perto do que ele te chamou. E ele sempre vai investir, dependendo do quê? Dos hábitos que você tem. Não do arroto que você solta. Não da bravata que você fala. Mas de um coração obediente, de um coração contrito quando erra. Pablo, eu posso errar? O investidor permite erro. Permite falha, inclusive. Mas tem repulsa. Para pilotar helicóptero, pode ter falha, não. Não admitimos falha, senão custa a nossa própria vida. Às vezes a sua está custando também, de tanta falha que você tem na vida. Então, o que é o grande lance? Não mire na prosperidade pela grana. Porque grana vai atrair mais ladrão, vai atrair mais hater, que é inimigo, inimigo virtual, né? Porque eu nunca conheci um hater que foi hater pessoalmente. Eu quero ensinar um negócio para vocês. Nunca conheci um hater pessoalmente. Só um que já deixou de ser e fala, ai, eu te odiava. Quer ver? Quem que me odiava? Levanta a mão. Mentira. Paulo? O Paulo Maranhão está na primeira fileira, levantou a mão e falou que me odiava. Vocês têm que ter gente que te odeia nesse nível. Ele pagou 200 mil reais para estar na mentoria minha. Você entende que vai dar tudo certo no final das contas, não? Sabe o que ele odiava? Ele já falou. Ele odiava quando Pablo falava de Deus. Engraçado que foi um dos que mais teve transformação chegando perto de mim. Uma hora eu queria que você contasse tudo assim. Ó. Aconteceu isso, rasgado e quebra o pau. Isso vai gerar cura para um monte de macho. Que se acha macho diferente. O que vai acontecer? Eu nunca vi um cara a cara falar assim, eu sou seu hater. Na nossa frente ele fala, oh, sou seu fã. Repira, o hater fala de jeito. Hater é um perfil de gente covarde, que não assume nem ele mesmo, mas ele quer te descer o pau nas costas ou de longe.
Mas eu até hoje não conheço um cara que chegou assim e falou para mim assim, ó, eu não gosto de você. É, eu não gostava, ou então sorriso falso, ou então sai de perto que ele está chegando. Nunca vi. Para que você preocupa com isso? Hábito de alguém realmente próspero. Fala com a boca assim, prosperar. É crescer. Se eu não estiver enganado, do zero até o teto aqui tem 7 metros e 40. Esse é 7 metros e 40. Se a gente fosse crescer uma estrutura aqui, ó, 7 metros e 40 dá para fazer 2 pisos aqui. Se fosse fazer um negócio bem apertado, daria para fazer 3. Tira a diferença aqui com 2 e deixa um mais apertado para cima. Só que aí está o detalhe. Se eu preencher a volumetria máxima desse prédio, eu parei de prosperar. Se quando eu alcanço a volumetria máxima de algo, eu parei de prosperar. Qual que é o segredo? Ou você cresce para o lado, ou você arrebenta esse telhado e vai embora para cima. O que, que é não prosperar? É não crescer. Mas bater o limite, tipo, a sua cabeça tem um limite. Continue arrumando novos hábitos para aumentar a pressão e nunca parar de crescer. Por que, que um pobre sempre olha para um rico e fala assim, só quer crescer? Ué, mas eu fui chamado para isso, ué. Eu quero crescer, a responsabilidade vai aumentar, a energia vai aumentar, um monte de ladrão vai aumentar, vai ficar um monte de gente em volta. Vocês têm que aprender isso, tá? Não tenha medo de ladrão. Aonde há riqueza, há ladrão. Difícil um pobre ficar roubando o outro. Eu já morei na quebrada. Os ladrões não roubam no mesmo bairro, eles roubam em outro bairro. Porque nos lugares que eles moram, todo mundo é pobre. Estou falando, eu já morei no lugar que eu vi os meninos atravessando e indo para os bairros melhores para roubar os outros. Voltava e eles lá, ninguém achava que eles eram ladrão. Eles roubavam nos lugares, por quê? Porque se é todo mundo pobre, vai roubar o quê? Um dia minha mãe, eu falei, vamos para a fazenda comigo e tal. Aí eu morro de medo de um ladrão entrar lá e roubar. Foi roubar o quê, mãe? Deixa o seu celular em casa então, vai roubar o quê? Lá tudo é meu, deixa que rouba. Preocupa com isso não, e fora aqui tem uns 3 oitão tudo esperando. Vamos embora. Não, tem medo. Medo de quê, moço? Um ladrão, ele não rouba um pobre, ele vai roubar sempre quem tem alguma coisa. Põe na sua cabeça. Agora, você tem coisas na eternidade, ele nunca vai roubar. Para que você tem medo? Você tem medo porque você é doutrinado a ter medo, e o medo vai te paralisar, você vai ter mais um hábito nojento para não prosperar. Alguns aqui deixaram de prosperar porque não aguenta ver os outros falando de você. Sim, é verdade ou não é? Alguns aqui. Ah, eu não posso nem comprar esse carro porque o fulano vai falar. Isso é um hábito de alguém que é realmente derrotado. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Eu ia perguntar assim, vocês querem prosperar? O que, que é a resposta automática? Não, eu sou, fala com a boca assim, eu sou a prosperidade. Aí um encapetado ali vai escrever assim, Marçal é da teologia da prosperidade. Eu sou teólogo, eu estudei, bacana, mas posso te falar uma coisa? Eu nunca vi um traço de pobreza em Deus. Nunca vi. E o jovem rico? Jesus falou para ele dar a riqueza? Falou porque era a única coisa que ele tinha. Para o José de Arimateia, só usufruiu de tudo que ele tinha. Network e dinheiro, inclusive. Nunca falou nada. Ah, não falou porque ele estava no túmulo. Não, mas ele ressuscitou, ficou 40 dias. O rolê não falou nada da riqueza do homem que ajudou, com tudo que ajudou. Não precisa falar porque a riqueza tem propósito. Se a sua riqueza não tem propósito, alguém vai falar, mano, vamos passar ela no moedor aqui para ver se sobra alguma coisa. Fala com a boca assim, ó, dinheiro não é riqueza. Acabou a conversa. Eu sei que você está afim do dinheiro, ficha de jogo. Escreve assim, dinheiro é ficha do jogo. O que, que é isso? Depende do jogo que você está jogando. Um dia você vai comprar um reloginho desse aqui de 10 mil. Brabo. Garmin Fenix 7, se eu não estiver enganado. 10 mil, tem gente que fala, mano, mas 10 mil seu relógio? É porque você chegou agora. Eu tenho um Patek Philippe de R$1 milhão. Vamos lá, me pergunta. Marçal, para que você tem um relógio de 1 milhão? Você quer aparecer, fala a verdade. Vai, pergunta. Não, perguntei, vai. Fala assim, papo, você quer aparecer, né? Você tem esse relógio. Termina a sentença, pergunta, falando assim, você quer aparecer, alguma coisa negativa, fala. Como é que é o negócio? Como é que você chama? O Leandro falou, você está querendo se achar, né? Às vezes é uma boa, você está perdido num lugar, ele tem GPS, aqui eu te mostro, tem um mapa. Você liga o mapa, mostra onde você está e acabou. GPS, Global Position System, sistema global de posicionamento. Às vezes eu posso me achar quando eu me perder. Só que quem tem identidade não fica perdido dentro do Saara.
Quem conhece do sol e da lua que Deus escreveu no primeiro capítulo? Vou fazer o sol para governar o dia e a lua para governar a noite. Nem precisa de bússola, filho. Solzinho, quando eu paro aqui, ele está no meu braço esquerdo, ele põe no meu braço direito, minha cabeça está no norte. Eu olho para o movimento do sol, eu sei até a hora que é, ué. Como que eu fico perdido se eu já conheço o sol e a lua? Como que eu fico perdido se eu conheço a terra? A terra está lá, não freia nem um segundo, 1.675 km por hora que ela está girando. É uma esferinha, um globinho de 44 mil quilômetros de circunferência. Como é que eu vou me perder nisso? Aí você fala, não, se eu te soltar na Amazônia, você perde. Não, vai demorar a sair, mas perder por quê? Você olha para a lua. A gente que é da roça, eu posso bater no peito. Eu morei na roça, mas desde 2006 eu vivo indo para a roça. Você pega um cara roceiro e ele fala, vai chover hoje. Aí você olha o jornal e fala, não vai chover. Se ele falar que vai chover, vai chover. O bicho parece pássaro. A conexão com a natureza é tão forte. Tá, mas até agora você contou essa história porque ele falou isso, mas você não falou por que você tem um relógio de 1 milhão. Quer tentar mais uma? Vou falar uma coisa pra você. Se eu tirar o relógio de 10 mil do meu braço, eu vou continuar sendo o mesmo cara. Mas vocês têm que aprender um negócio. Essa aqui vai destravar. Alguém me acusa aí, por que eu tenho um relógio de 1 milhão de reais, um Patek Philippe? Por quê? Exclusividade. Por quê? Fala aí, vamos ver se solta o cérebro. Ambiência. Deixa eu te falar, eu não estou falando que dinheiro é moedinha para você jogar. O Patek Philippe é relógio de investidor. Eu não coloco ele no braço para fazer qualquer coisa não, é só para fazer negócio. Eu tenho um perfume árabe. Quando eu vou sentar com os muçulmanos, os caras brabo, eu passo perfume, porque eu fico com o cheiro igual dos caras. Você riu, né? Um dia você vai aprender isso lá na aula 184 de network. Eu chego em certo lugar e falo, mas que perfume é esse? É um perfume que você, quando você não detecta, que você não faz parte desse povo. Eu aprendi com alguém que me deu o código. Chega no lugar, você que nunca sentiu esse cheiro, fala, mas que perfume? É o único perfume que todo mundo pira. É porque você não convive com esse tipo de gente. Mas entre eles é o estilo do perfume. Você senta com os caras, você está no ambiente dos caras. Alguém viu eu com esse relógio de 1 milhão e mandou uma mensagem. Agora você tem um selo azul de verdade. O selo azul não é do Instagram, é do jogo. É relógio de investidor. Rolex é de empreendedor. Casio é de trabalhador. Tá, e o Garmin é de quê? Atleta. Vocês estão entendendo ou não? Esse foi o jogo. Esse pulso aqui está aqui, ó. Sabe o que me aconteceu hoje? Eu fiquei puto, porque hoje eu ia ganhar de novo. Eu ganhei ontem, estou fazendo um campeonato de sono com a galera, com o Nézio, com o Marcos Paulo, com a Carol, com a Adonis. A gente tem um grupo e todo dia acaba de acordar, manda a pontuação do sono. E eu, primeiro dia, eu já ganhei. Hoje a Carol meteu um despertador antes do meu despertador. Na hora que o despertador dela tocou, a primeira coisa veio na minha cabeça, eu perdi hoje. E perdi. Quer dizer, não perdi não. O Thiago Rocha está aí? É, ficou muito ruim a nota hoje, 69 de pontuação, eu estava 87 ontem. Aí meu sono recaiu e tal. Aí o que é isso aqui, Pablo? Jogo. Que jogo que você está jogando? Anota assim, o jogo aponta para o hábito. Então você quer jogar uma certa coisa, tem que ter hábito daquilo. Vamos jogar tênis? Vamos. Adonis, quantos pontos você fez hoje, Adonis? É. 5 é... Ai, eu escrevi no grupo, fraco igual o dono, não foi? Ih, rola uns debates feios lá, né? A Carol pagou um sapo pra mim também, você viu? Sabe o que acontece? O Adonis é um cara brucutu. Ele tá mudando, Adonis? Hábito, né? Eu não sei se vocês já ouviram essa, a gente foi jogar tênis todos os dias nos Estados Unidos jogando tênis. Tênis, basquete, nadando, fazendo essas coisas todo dia. E aí, foi jogar tênis, o Adonis, ele tem um peitão de silicone, ele é forte, é inveja minha, vou assumir logo. E aí a gente foi jogar tênis, o Adonis arranca a camisa, os discípulos, né? A gente é discípulo dele em treino físico, arrancamos as camisetas e estamos jogando. Os americanos chegam de lá, opa, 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 pode colocar a camiseta. Olha o Adonis, fala pra esses barrigudos. Ele o bicho é do interiorzão de São Paulo, né, filho? Beraba? Ribeirão. Aí ele ficou com raiva dos americanos. Aí eu peguei meu celular, fui lá na placa, lá no bairro onde eu moro. Aí eu bati a foto, tchic,
e fui ler as regras. Não pode ficar sem camisa, não pode gritar, não pode falar palavrão, não pode fazer nada. Eu falei, Adônio, você tem que ir embora. E aí ele estava com raiva que realmente os caras eram barrigudos, mas isso não muda nada, porque tem um hábito para praticar aquele esporte. Aí a gente colocou as camisetas e ele, tem que ensinar esses caras. Não, cara, isso aqui é uma diretriz, é o dogma do esporte. Você vai assistir um jogo de tênis, ninguém fala nada. Você vai assistir um jogo de futebol, o cara tá xingando a mãe do juiz, a mãe do jogador, a mãe do outro. E dando porrada no outro. É de jeito, não é? É um hábito. Os caras praticam racismo com a câmera na cara deles. Engraçado. O torcedor de tênis, eles ficam lá na arquibancada, parecendo que tá numa audiência. Você vê o que é a parada da cultura. Mesmo país, é o mesmo povo. Só que é um povo diferente, dentro da mesma esfera geográfica. O comportamento vai mudar. Isso eu te provo, que quem quer ser próspero tem que ter hábito de gente próspera. Quem quer jogar tênis, não é porque tem um peitão grande que tem que ficar sem camisa. Tem que entender o jogo. As moedinhas virão conforme você cresce no jogo. Os hábitos têm a ver com o jogo. Por exemplo, esse tênis meu aqui é um tênis de corrida. Você vai jogar tênis, você vai quebrar seu pé, vai deslocar alguma coisa. Por quê? Porque é um tênis mole demais. E aí, a gente, todo dia inventando moda, jogando alguma coisa, a gente indo e comprando. Tem que comprar um tênis de tênis. Aí os caras não vão comprar, não? Vai. Tênis tem que ser duro no chão. Porque você vai correr e é perigoso estragar seu joelho. Então vamos comprar o tênis. Aí foi jogar golfe, Maranhão. Aí foi comprar, mano, eu não aguento mais comprar coisa para cada esporte. Pois é, mas esse é o jogo. Sabe que jeito que é o tênis de jogar golfe? Tem umas garras embaixo do tênis, do solado. Eu te pergunto, que jogo você quer jogar? Eu quero ser empreendedor, apto de empreendedor. Sentir mais dor que o trabalhador. Não ter vergonha de pedir investimento. Ensinar essas pessoas 1000 vezes para não ter que fazer 1 milhão de vezes a mesma coisa. Tem seus hábitos. Tem que ter o hábito daquilo. O que é que você quer fazer? Responde um aí que eu vou te ajudar. Qual o jogo que você quer entrar? Faz uma pergunta aí. Todo mundo na internet escreve assim. Pode escrever assim, ó. Qual o meu jogo? Pergunta primeiro. Daqui a pouco você responder. Qual o meu jogo? E põe uma interrogação. Qual que é seu jogo? Aí eu fiz uma pergunta agora. Fala pra mim. Qual que é seu jogo? Empreender. Empreender? Empreender o quê? Trabalha com móveis planejados. Eu também trabalho, tá? Na hora que eu ouço você falar isso, eu já queria já pular na frente e falar assim, mano, vende para os Estados Unidos. Sabia que a coisa mais importante de todas, você exportar para os Estados Unidos, é móveis planejados? Pergunta por quê? Porque americano não sabe fazer móvel. Não sabe. E quando você vai na casa de alguém que tem móvel brasileiro, eles choram. Me dá o contato, eles passam mal. Grande oportunidade. Olha o que ele está falando, a empresa está expandindo para lá, para Miami, então acertou, em cheio. Por quê? Porque lá tem muito latino. Você vai ali para a Flórida inteira, você vai deitar e rolar. Se você entender mesmo, montar uma equipe forte de venda, você vai dar conta de atender. Eu estou iniciando. Mas é assim mesmo, inicia com uma história. Na verdade, eu nem exportaria. Eu iria lá, faria lá e colocaria na casa do cara e já soltava na internet, já começava a montar a equipe de venda. E ao invés de ganhar dinheiro, eu ia dar toda a comissão para os caras só para fazer mais 5, mais 10, mais 20. Fez 20, acabou. Ninguém te segura nunca mais. Ah, eu vou abrir uma empresa, eu vou fazer o exporto. O que é isso? Vai lá e faz o negócio lá. Você é louco. Se você fizer um trem desse, você não para nunca mais de mandar para lá. Só que você vai ficar puta e ao invés de exportar, você vai ver que o Brasil não te ajuda a exportar, você vai para lá e faz lá e fala que é brasileiro. E só para você saber, brasileiro é só o ser. É isso que acontece. Espera o microfone chegar no seu aí. Pode ir. Oi, boa tarde. Tarde. Pablo, eu sou a Mariana, tenho uma escola no Rio de Janeiro e você me perguntou qual é o meu jogo. Meu jogo é transformar a vida através da educação, boa. O mesmo chamado que você tem. E eu vim aqui hoje para perguntar se você tem 5 minutos para me ouvir, que eu tenho certeza que eu te provo que eu sou aliada no teu propósito. Que você perguntou? Cortou na minha cabeça aqui, o que você falou? Eu sou a Mariana, tenho uma não, escola... Não, essa parte eu peguei, tá. Faz só o final. O meu propósito também é transformar a vida através da educação. Sim. Se você me ouvir por 5 minutos, eu te provo que eu sou a tua aliada no teu chamado. Uhum. Na educação.
Faz só uma pergunta. Posso falar? Não, só uma pergunta. Mas é isso, como que eu faço para conseguir esses 5 minutos com você? Se eu te falar que você está tipo falando na minha cabeça, você me dá uma hora, você pira? Você pira que quando você vai conectar com alguém, você pede 5 minutos. Você pediu 5 horas na cabeça de alguém que é realmente dedicado com as coisas, é bem cronometrado, inclusive eu tenho que ir embora. Então, eu sei que você tem uma rede de escola. E o teu propósito, né, com a rede de escola é transformar a vida. Só que através de mim e da minha escola, que existe há 40 anos, que eu herdei da minha mãe, que faleceu, vai fazer um ano, dia 27. Passa o contato. Você vai falar com o Maiante, pega o contato de um dos meus sócios lá, o Everton. Fala com ele, ele que é o gênio da educação. Fala Beleza. Com ele e mostra o projeto para ele. Pode deixar. Quando vocês forem cabeça de chave nos negócios de vocês, nunca resolva atender ninguém, senão você vai virar um Moisés quando saiu do Egito. Sempre tem os cabeças de chave para falar em cada assunto, senão vai surtar. Eu não trato nenhum assunto direto com ninguém, só para vocês saberem. Uma dica, lá para o futuro, para agora você tem que falar com todo mundo que aparecer. Vai, pergunta. Me fala qual que é o jogo, só qual que é o jogo. Fala aí, daqui a pouquinho pega outro microfone. Qual que é o seu jogo? Qual que é o jogo? Qual que é o jogo? Só responde. É o quê? Babá de eventos. Tá bom, não fala não, porque está transmitindo, acho que tem 17 mil pessoas assistindo, segura aí. Ela está falando babá de eventos, o jogo dela é evento. Quando você põe esse nome na frente, você está subnichando o negócio. Tem problema nenhum. Mas uma dica boa que eu te dou no jogo é, não deixe esse subnicho atrapalhar, e vai atrapalhar. Vocês têm que entender o seguinte, qual que é o evento? É meu jogo. Tenho que estar ouvindo os melhores, tenho que andar com os esforçados, tenho que, enquanto estou fazendo a minha caminhada de 2 ou 5 quilômetros, tenho que estar ouvindo podcast o tempo inteiro. Eu tenho que estar me alimentando desse negócio. Para quê? Para aprender a administrar as fichinhas. Não é comprá-las ainda e nem tê-las. Todo jogo ele precisa ser dominado na mente primeiro, para depois ir lá e praticar com o corpo. Qual que é o seu grande problema? Você quer ir de qualquer jeito. Não vá. Dá uma imersão na sua alma, na sua mentalidade, sobre esse assunto e ouça tudo o que você puder. Pablo, eu aceitei Jesus, emerge nisso, vai ouvir só sobre isso, vai deitar na palavra, vai, é a sua fase. Se você fizer muito bem feito, você não vai fazer duas vezes a mesma coisa, você vai entrar numa imersão, aquilo vai virar você. Eu quero ficar bom com o restaurante, imersão absoluta nisso. Quem são os melhores do Brasil? Vou ouvir. Quem são os mais esforçados? Quem mais cresceu? Eu quero estar junto. Ah, não tem como. Por isso que eu te perguntei, qual que é o seu jogo? Na verdade, a maioria de vocês não tem um jogo. A única coisa que vocês têm é, eu quero dinheiro. Por isso que o Silvio Santos é o cara mais amado do Brasil. Vocês sabem disso ou não? O Silvio Santos é o cara mais amado do Brasil porque ele fala, quem quer dinheiro? Ele dá 50 contos para cada um, você fala, eu quero. Eu quero viver disso. Engraçado. O programa do Silvio Santos não paga para as pessoas irem lá. Os caras montam a caravana, ele nunca gastou dinheiro com aquilo. Ele sempre teve o auditório cheio. E ele dava umas notinhas de 50 para cada um, de 20 ali, e ficou o cara mais misericordioso, a imagem mais poderosa, por isso que ele ia ser presidente lá em 89. Dá o microfone para ela. Como você chama? Suelen. Deixa eu pedir um favor para vocês que toparem vir aqui presencialmente. Tudo que você quiser falar, começa com como e faça uma pergunta. Suelen, 33 anos. Tenho uma empresa de tapetes, né? Inicialmente era loja física e foi para o e-commerce. Faz uma pergunta, Suelen, 33 anos. A minha pergunta é, nós vamos ser a primeira franquia. Não tem mais referência para mim. Como que eu faço daqui para frente? Vai para os Estados Unidos. É lá que tem referência. Eu tô falando aí. Não, mas o meu negócio é no Brasil. Não tem problema. Já está com 5 anos de atraso, só de tentar falar desse nome. Pega um avião, às vezes você vai pagar R$1.400 na passagem, baratinha, vai lá na Miami Beach, dá um rolê, vai atrás do que a galera monstra está fazendo, volta, você vai ver que você nem está fazendo um negócio, você tá de brincadeira. Estou te falando por quê? Porque se as suas referências locais acabaram, você tem que ir atrás de outra. É, não tem mais referência. Não tem mais. Não, então você é a bichona, braba. Vai franquear aqui. Ei, deixa eu te contar. Não, mas não tem mais visto? Referência. Tem visto? Eu nunca saí fora do Brasil, saí para a Europa, os Estados Unidos não. É, lá na Europa está atrasado em algumas coisinhas, mas está melhor que aqui. Às vezes você vai na Argentina, no lugar certo, com a crise econômica ainda está melhor do que o lugar que você está. Mas posso te falar?
Se não der para sair, usa a internet. Tem muitas. Alguém está dando a sugestão ali para você acessar o Zanon e tal. O que, que eu sugiro que você faça? Se você não der conta usando a internet, vai lá. Vai lá. É o seguinte, vocês me pegaram num bom dia. Inclusive eu tomei uns trancos por causa disso. Está acontecendo o aniversário do meu filho lá em casa agora, e eu falei para ele, eu troquei ideia com ele, eu falei, eu posso ir lá na plataforma? Ele falou, pode. E eu, você pode fazer um favor para mim? Não cante os parabéns antes de eu chegar. E eu recebi uma mensagem que os parabéns é agora. Gostaria de ficar com os senhores, né? Eu sempre prometo para mim mesmo que eu vou falar meia hora, 40 minutos, e sempre desculpo falando 3 horas, mas hoje é um grande dia. Eu espero que vocês tenham compreensão. Se não tiver também, vai ter que ir embora do mesmo jeito, né? Tem uns livrinhos ali, vocês que quiserem adquirir, os livros é caro. Por que, que é caro? Responde rápido. Por que, que é caro? É caro porque talvez você não vai ler. Aí é melhor você não comprar, porque fica caro. Quer livro barato, vai na Americanas. Compra Quem Roubou Meu Queijo. O Pequeno Príncipe é bom, vou dar umas indicações, R$ 9,90. Quer livro que vai mudar a sua vida, está lá atrás, tá bom? Eu até poderia assinar, mas o Benjamin, cara, nossa, é um problema isso aí para mim. não adianta vocês falarem, já está lá esperando. Isso aí você tem que passar feliz. Tem que ver, às vezes, se a gente estiver falando loucura aí, né? Porque